about my work. أتظن ذلك. Nosso oculto pródigo retornou. Finalmente, você encontrou o caminho de volta. O que tem pra nós? Estamos procurando um Dimyun. Alguém de fora de Bagdá. Tem certeza? Encontrei provas. Estavam trabalhando com um coletor de impostos e o capitão do porto. Um deles usava os guardas para atacar os comerciantes e extorquir moedas dos Dimyun. E o outro apreendia mercadorias nas docas. Extorsão eu entendo. Mas apreender mercadorias? Mais objetos desses seres antigos que eles idolatram? Estão procurando um grampo de cabelo raro, importado da Estrada Leste. Ele será leiloado no Dairat al-Mal. Um convite oficial para o leilão. Agora, temos como entrar. Muito bem. Nosso alvo tem que ser alguém ligado a Alanka e Arkululu. Alguém que trabalha com os oficiais. Informantes ouviram boatos sobre o tesoureiro do califa. Recentemente, essa pessoa se envolveu muito nos negócios em Kark. Alguém assim, com certeza, irá ao Dairat al-Mal. Devemos nos preparar. Então vão na frente. Me encontrem perto do mercado quando puderem. Não se sabe muito sobre essa pessoa. Subestimar o seu oponente é burrice. Tá com medo? Vou andar com cuidado. O plano é simples. Entrar no leilão como um comerciante que quer dar lances nos artefatos exóticos. Sabemos que eles querem o grampo. E sabemos que estarão no leilão. Eles já o deixaram escorrer por seus dedos uma vez. Quando o grampo aparecer, vou observar a multidão e ganhá-lo. Isso vai garantir um encontro com o tesoureiro. Tenho certeza de que vão dar lances nele. Não importa o valor. Sim. Vou reunir o máximo de informações sobre esse tesoureiro antes do início do leilão. Com certeza há muitos boatos sobre alguém nessa posição. A primeira pena sem uma cabeça. É seu dever encontrar a pessoa certa. Não se distraia. Concentre-se na missão. Não tem sentido ficar insistindo em coisas que não existem. Isso é real. Eu entendi. O silêncio é importante para os sábios e muito mais para os tolos. Hazam o Afagan. Thank you.
Acha que precisamos de sorte? Há podridão em Kark, tesoureiro. Bens roubados, comerciantes extorquidos, estrangeiros atormentados. A corrupção é um escândalo em toda parte. Mas você está no centro dela. Mesmo agora, seu veneno se espalha ao longo da estrada leste para terras intocadas pelo veneno da Ordem. Eu ouvi dizer que você anseia por um grampo de cabelo que está para leiloar em Dairai Talmal. Vou bancar o rival pelo desejo do seu coração e tirar você das sombras. Comprar produtos requintados, confraternizar com a elite e vestir suas melhores roupas. Basim, Laia. Eu devia saber que você estaria aqui com... Você me conhece. Venha, vamos conversar. Tenho que te perguntar uma coisa. Você tem alguma informação sobre quem cuida do tesouro? É alguém que trabalha para o califado? O tesoureiro? Eu sei uma coisa, mas você sabe como dói dar informações preciosas de graça. Que trabalho você precisa que eu faça? Já sabe o que eu estou pensando, não é? Sabe, passarinho, o Dairai Talmal não é um evento importante só para a classe alta de carga, mas também para ladrões. Alguém pegou algo que é seu de novo? Um pires de cerâmica precioso. Está com o Luca. Ele sempre teve inveja de mim. Ah, onde você acha que está? Eu sabia que podia contar com você, passarinho. Deve estar nos caixotes, perto da barraca dele. Eu já volto. ذهب لرؤية حمام الراعي الجديدة
Arlan! Arlan! Suba e veja minhas mercadorias, Yasadik! Coisas nunca vistas em Bagdá! Artefatos exóticos da China somente aqui, em nenhum outro lugar! Não fique tímido! Chegue mais perto e se surpreenda com a minha seleção no andar de cima! Assalamu alaikum. Você falou de artefatos chineses? Sim, amigo, boas-vindas! Com certeza vai encontrar alguma coisa do seu interesse aqui. Tá procurando produtos requintados, Yasadik? Eu tenho ornamentos no leilão que vêm do extremo leste. Vasos raros, xícaras de chá delicadas, mas o grampo de cabelo é meu tesouro. É único. Tão belo que até o tesoureiro está atrás dele. Pera, o grampo de cabelo? Onde ele está? Ele vai ser leiloado. Se quiser comprá-lo, lembre-se de levar muito dinheiro. Um grampo de cabelo do leste deve ser o item que Alcululo procura para a pessoa que cuida do tesouro. Tenho que procurá-lo no leilão. Suponho que você saiba sobre o tumulto em uma das barracas perto daqui. Não me diga que foram Kong e Luca de novo. Ah, não foram eles dessa vez. Outros dois comerciantes estavam brigando para ver quem conseguia uma barraca perto do leilão. Deve ser a barraca que Kong falou. Agora preciso encontrar o Pires. Acredito que esse seja o Pires de Kong. Talvez agora ele me conte o que sabe sobre quem lida com o tesouro.
atividade suspeita nos telhados. Tome. E o passarinho conseguiu de novo. Era o que eu precisava para completar meu conjunto. Eu pensei que era seu. Agora é. Enfim, escuta. Eu estava tomando meu chá da tarde de sempre quando ouvi duas moças conversando sobre um pedido que elas fizeram para o Daira Talmal. Fizeram uma linda veste para o tesoureiro com um bordado detalhado do leste. Fique de olho nisso. Veste do leste? Obrigado, Kong. Quem lida com o tesouro deve ter vindo do leste. Não tenho como me apressar, Yasaitati. O tesoureiro não vai gostar. E nem eu. Eu sei. A criação de perfumes é complexa. Estamos fazendo o nosso melhor. Seu melhor não é o bastante. Venha. Vamos conversar em outro lugar. Essas paredes têm ouvidos. Aquela mulher falou do tesoureiro. É melhor eu escutar. O tesoureiro gosta do trigo, como sabe. Ninguém fica mais infeliz quando o trigo não perde a rapidez. Com o gosto que faz o nosso suprimento, a produção ficou mais lenta e atraidade. Certos incidentes também dificultaram a nossa situação. Você não está me dizendo o que está faltando. O sangue, minha senhora. O sangue é essencial no aroma. É o que faz com que o perfume Kina seja especial. Precisamos dele. Vou falar com o califa e ver o que podemos fazer. Vamos ter que esperar pela carga do tesoureiro. Esse perfume? Nas cartas do coletor de impostos? Achei que tinha cheiro de ferro. Era sangue? Essa mulher pode ser de dentro do califado. Ela conhece o tesoureiro. Tenho que falar com ela. Assalamu alaikum, Yasaidati. Wa alaikum assalam. Não pude deixar de ouvir, Saidati, sobre o perfume. Não é educado ouvir a conversa alheia. Como vejo que é um admirador, eu o perdoo. Meu nome é Kabiha. A mulher por trás do Kim. Tem um aroma único. Rosas, mel, sândalo. E se você ouviu, um toque de sangue. Sangue?
Eu devia ter imaginado. Achei que era ferro. O aço sempre clama o sangue, não é mesmo? Mas, por causa desse detalhe, é difícil de produzi-lo em grandes quantidades. Se é tão exclusivo, deve ser popular entre os oficiais. Acho que senti esse aroma perto do tesoureiro. Ningui usa quina. Ela gosta bastante do aroma rico em mistério, como muitas pessoas. Curioso. Você não parece com uma pessoa interessada na arte da perfumaria. Não é bom julgar alguém pela aparência. De fato. Não perguntei o seu nome, não é? Bassin. Bassin. Não devo mais roubar o seu tempo. Aproveite muito o Dairata ao Mal e a Saidarte. Então, o tesoureiro é uma mulher e se chama Ning. O leilão deve começar logo. Marhaban! Assalamu alaikum! Yassas! Nihao! Olá! Chegou a época do ano de saciar seus anseios, de ouvir os desejos de seus corações e comprar o que Deus nos mostrar. É com grande alegria que dou as boas-vindas a indivíduos tão respeitados ao nosso Dairata ao Mal anual. Para começar nossa lista exclusiva de itens exóticos, temos uma belíssima estátua da Índia. Feita de marfim pelos melhores artistas, é o item perfeito para qualquer lar. Ah, o que é isso? Já temos um lance. Não, dois. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três. Alguém interessado em dar mais? Não? Vendido. Essa peça vai para essa moça adorar. Próximo item. Temos uma beleza etérea. Esse grampo de cabelo veio do leste. Vejam os detalhes no dragão. Um item colecionável perfeito. E melhor ainda para dar de presente para uma amiga. E então, qual é o valor dessa peça e a Azdihai? Dou-lhe uma para a tesoureira que nos agraciou com sua presença. Nin, a tesoureira. Dou-lhe duas? Mais alguém? Dou-lhe três ali. Ah, número dois novamente. Número três, o que você vai fazer? O quanto vocês querem isso, meus amigos? Ouçam seu coração e seu desejo. Vendido para aquele homem. Pegue seu item com o meu colaborador depois do leilão. Agora, continuando.
E agradecemos novamente a vocês por fazerem o Dairata o Mal ser um sucesso. Que suas bolsas sempre estejam cheias e seus corações repletos de desejo. Tenho que pegar o branco de cabelo daquele homem. Por que a tesoureira o quer tanto? Encontrei ele. Agora tenho que pegar emprestado o grampo em silêncio. Esse lindo grampo de cabelo é meu. Coitados, não eram pares pra mim. A expressão no rosto da tesoureira. Ah, vou poder ver de novo quando der o grampo pra ela. É mesmo. Ah, deixa eu dar uma olhada no grampo de novo. Mas não parecem aqueles artefatos antigos que a Ordem está procurando. Preciso confrontar Ning. Tenho um compromisso com a tesoureira. Saia da frente. Sinto muito. Minhas instruções foram claras. Não entra sem broche. Você sabe quem eu sou? Preciso falar com a tesoureira. Eu fui chamado, convocado. Assalamu alaikum. Estou aqui para ver a tesoureira. Qual é o assunto? Tenho um presente para a tesoureira, se ela me receber. Só membros da moeda de marfim podem entrar. Sem broche, não entra. Isso é prova de que sou da guilda dos comerciantes. Veja, olha só. Com todo respeito, isso não te dá o direito de pegar 3 sacas de açafrão, 2 de baunilha e 1 garrafa de mel sem pagar nada. Impossível. Ah, isso é perda de tempo. Olá, quer especiarias? Problemas com os clientes? Nada além do normal. Essas pessoas da moeda de marfim acham que foram tocadas por Deus. Moeda de marfim? Eu não devia falar sobre isso. Na verdade, não sei muita coisa. Isso é suficiente para alguma informação? Bem, não faz mal contar o que eu sei. A moeda de marfim é exclusiva da guilda dos comerciantes. Eles têm um broche que dá acesso a certos lugares. Como alguém consegue esse broche? Eu soube que só comerciantes respeitados fazem parte da moeda de marfim. E só se pode ingressar com o convite de outro membro. Eles acham que o status deles dá o direito de pegarem mercadorias sem pagar. Já viu algo tão ridículo? Isso é esperado em Kark. Obrigado. Não é a qualidade mais alta.
Sem broche não entra. Você sabe como funciona. Eu sei, mas deixei meu broche ali. Não está entendendo o problema? Sem broche não entra. Lanaka Kala. Continue. Uma união exclusiva para comerciantes da alta sociedade. Eu devia ter imaginado que isso existia. A Câmara de Antiguidades é o refúgio da tesoureira. Preciso dar um jeito de entrar. Esse deve ser o broche da moeda de marfim. É brilhante. Tenho as duas bugigangas. Agora o guarda vai ter que me deixar entrar. Assalamu alaikum. Você outra vez? O que foi agora? Tenho algo que ela quer. Um grampo de cabelo chinês do leilão. Também tem um broche, pode ver. Muito bem. Pode entrar. Por aqui, Said. Queria muito conhecer a tesoureira. É uma honra. De fato, Said. Ela é ocupada e só tem tempo para raras aparições. Eu nunca vi tantos tesouros em um só lugar. Deixe o vaso. Mas tira esse prato da minha frente. Não deixe de ajudar.
cuidado para não se machucar lá. Não fale sobre a tesoureira de forma inadequada. Você pode entrar. Mas o quê? Um rosto novo? Meu nome é Bassin. Sou novo em Bagdá, não vim fazer negócios. Lido com artefatos requintados e colecionáveis. Então deve ter um ótimo olho para detalhes. O que trouxe para mim, Bassin? Você sabe o que eu trouxe. Um homem que não deve ser subestimado. Vamos, me mostre. Incrível. Já viu algo assim? Tão perfeito. Tão delicado. Não. Mas estou surpreso que você não tenha visto. Eu gosto muito deles. Quando era criança, minhas irmãs e eu prendíamos nossos cabelos com palitos e os adornávamos com pedras. Eu fingia que eram minhas joias raras. Não tínhamos nada, mas sentíamos como se tivéssemos tudo. As pessoas me procuram por muitos motivos. Por conselhos, sentir um gostinho do poder e, geralmente, ganhar favores. Por que você veio, Bassin? Como um colecionador, ouvi falar de você por outras pessoas. Sua extravagância, seu gosto. Queria que me ensinasse. E também disseram que eu sou sortuda. Detesto essa palavra. Quando cheguei a Bagdá, eu era uma das muitas pessoas em busca do próprio destino. Agora, tenho até o leste na ponta dos meus dedos. Cheguei até aqui com dificuldade, enquanto muitos desistiram, preferindo se poupar. Mas não eu. Não me importo com alguns arranhões. Um pouco de sangue. Com certeza houve conexões. As pessoas que você conheceu te ajudaram a chegar aonde está. Não importa o que digam. Você só tem a si mesmo. Mais ninguém. Tudo prospera quando a família é harmoniosa. Família. Essa palavra não tem significado. A ideia, menos ainda. Só você mesmo pode ouvir os sussurros mais profundos da sua alma e se aceitar totalmente. Ninguém vive sozinho. Mas morremos sós. No fim, estamos absolutamente, simplesmente, totalmente sozinhos.
melhor eu voltar para a sede. Basse, como você se saiu? As ruas estão animadas com as conversas sobre o leilão. Boatos se espalham rápido. Era uma mulher. Ning. Uma mulher segurando reinos? Ela deve ter irritado muita gente. Irritado e encantado, igualmente. Não me admira que tenha deixado sua identidade em segredo. Agora os altos escalões de ricos vagabundos estão sujando suas vestes de seda, se perguntando se são os próximos. A ordem não vai parar por aqui. Se chegaram ao leste, então não dá para saber até onde podem chegar. Você viu o Jin? Ele se foi. Ele se foi. Descanse enquanto pode. Nosso trabalho ainda não acabou.